Como é que você tá achando, Ai, lindo, Gramado? Lindo, emocionante, gente, chegar aqui, é emocionante. É um sonho. Muita alegria, graças muita a gratidão. Deus. Muito bom, lindo, né? Lindo, meus amigos, uma paisagem linda, né? Maravilhosa. E chegar aqui, desse portal, é muito bom. Olha aí, nós direto de Gramado, Rio Grande do Sul. Uma grande viagem, uma grande experiência, muita gratidão, muita alegria. Olha aí, pessoas. Estamos seguindo na avenida em direção ao centro. Isso. Coloquei no GPS o centro. Vamos ver onde o GPS vai nos levar, né? Nos levar, é isso. A avenida é bonita, bem arborizada também. Muito bacana. As construções bem bonitas. E a emoção de ter chegado em Gramado, hein? É, a emoção de ter chegado em Gramado é muito grande. Você até dançou, né? Mas muito legal, né? Um sonho, né? A gente achava que dava mais longe esse sonho, mas quando você vê que é realidade, é muito legal, gente. Muito legal mesmo. Amei, amei. Nossa, ter passado naquele portal ali, né? Porque antes a gente só via de foto, de vídeo, né? No YouTube. E agora passar mesmo, assim, pessoalmente, é muito legal, né? Muita emoção mesmo. Muito bom. Legal. E a cidade é bonita, né? E a cidade é bonita, muito top, viu? Muito top. A gente chegou até cedo aqui da tarde, né? A gente já almoçou, né? É, já almoçamos. É, e aí a gente vai dar uma volta pela cidade, né? Nas avenidas principais aqui. Isso. E vamos conhecer a cidade um pouco. E o nosso objetivo é voltar aqui à noite para ver As luzinhas da cidade, os gente. Os enfeites, né? É. Que a gente ouve falar, né? Ver nos vídeos, né? Minha prima Luísa, que mora no Rio de Janeiro, já veio aqui, acho que pela terceira ou quarta vez. Então, toda vez que ela vem, é uma empolgação, emoção, e vamos também, né? Só que ainda não deu certo de vir quando ela tá aqui. Mas ela ama vir aqui, ela e o esposo dela. É, final de ano é Gramado, então a gente fica com aquela vontade mesmo de vir, né? E nós aqui agora? Muito legal agora. Aí falta ver as luzinhas, gente. Vamos ver as luzinhas com a gente. Muito bacana. É. Descer aqui. Enquanto isso, estamos observando a paisagem. Só construções. As construções das casas estilo aqui. Estilo europeu, estiloso, né? Estiloso aqui, gente. Muito, muito, muito estiloso, viu? Muito legal. Estamos nós e o Jusa. É. O Jusa e a Edna. Estão aqui
atrás da gente. Conhecendo o Gramado também, né? Isso mesmo. Na verdade, a gente vem em Gramado porque a gente é aventureiro mesmo, né? Pois é. Mas a nossa grana não é pro... pro estilo da cidade, não. Não, mas a gente gasta. A gente gasta no posto de gasolina. É. Toma um cafezinho no posto, come um pão de queijo. Pão de queijo, tem um salgado também nos postos de gasolina, que é muito bom, gente. É uns folhados, nossa, uma delícia. E no mercado, né? É, no mercado. Compra de alimentos, compra de água mineral. Água mineral, é. E a nossa despesa é assim, a gente acaba gastando, né? Porque a gente é turista, né? É. Mas não no nível de quem tem a grana mesmo para usufruir do que a cidade oferece, é verdade, né? É verdade, é. A gente vem ver o visual, conhecer, dar umas voltas, sentir o cheiro da cidade, né? Pois é. E isso para nós já é uma vitória. É uma vitória. É uma vitória, sim. E que vitória, viu? Nossa! É, viajar no estilo que a gente viaja, você não deixa de conhecer os lugares, né? É o que mais é dispendioso na viagem é o combustível, né? Assim, mas a gente usufrui dos lugares, olha, passeia, não aqueles passeios que eles oferecem, que é tudo muito caro por aqui, os passeios, né? Que a gente já, a minha prima me contou, então a gente sabe mais ou menos como é que são, né? E só quem vem mesmo com pacote de turismo e já tem os lugares certos, né? Para passear que dá para ir, né? Mas nós estamos aqui. Nós somos teimosos, nós vamos. Nós vamos, não, nós estamos, né? É, nosso negócio é tudo free. É, free. É. Muito. Onde tiver que pagar, a gente passa só por perto, assim. Gente, olha, já passamos por cada hotel aqui. E uma diária desse hotel deve ser um absurdo. É isso mesmo. E aqui pegamos umas ruas de umas ladeiras aqui. Estamos conhecendo. Estamos conhecendo aqui a cidade maravilhosa aqui. A gente já combinou com o Jusa que a gente não vai dormir aqui, a gente vai dormir em Canela, que é encostado, né? É bem pertinho. É emendado. É emendado mesmo. Gramado e Canela é emendado. É. E a gente vai para Canela, que é mais suave um pouco, assim, menos... menos movimentado, assim, o grosso mesmo... das atrações. É, aqui em fica Gramado. Aqui em Gramado. Isso. Mas Canela não fica muito atrás, não. Não, né? Não. Pelo jeito, não. Vamos conhecer também. Mas vai ter mais espaço lá em Canela e a gente arruma um lugar lá para montar o nosso projeto de dormir. É. E o Jusa também. Isso. E à noite. Gramado. Gramado e Luizinha. A gente volta aqui. E Luizinha pra gente passar. Nosso projeto é conhecer Gramado hoje, né? Estamos conhecendo na parte do dia, agora final de tarde. É, mais ou menos um pouco de como são as ruas de Gramado, né? Né? Mas à noite a gente vem no centro de atrações, nas ruas onde tem as maiores atrações e as luzinhas e os enfeites. Se bem que as atrações do Natal é no mês do Natal mesmo, né? É no mês de dezembro, tem muita, ouvi dizer, muita programação de Natal. Mas como janeiro também é férias e muita gente viaja nas férias, né? Gramado é um lugar que todo mundo quer vir, né? Então eles deixam esses enfeites até final do mês de janeiro.
para quem vier, né, nas férias para cá, vai ver as luzinhas, com certeza. À noite vai ver as luzinhas. Muito bacana, viu? Bora com a gente aqui, ó. E tem muito turista, viu? A gente vê que tem muito carro assim que o estilo é turista mesmo. É turista, gente, cada carrão Na frente dos hotéis, dos dos restaurantes, só tem restaurantes, carro né? chique mesmo. Muito legal. É, a gente também vai em lugar chique, tipo assim, McDonald's, É, tomar um sorvetinho daquele de, sabe? a gente passa na Aquele. calçada Pois e é. tá tudo tranquilo. Porque, né? Pelo menos um sorvetinho do McDonald's a gente toma. É, mas só de sentir o cheiro da cidade, né, e estar dentro do clima da Da cidade, né? cidade é muito emocionante, gente. É, É. uma que a gente sabe se comportar, né? A gente respeita todas as regras, Pois é. age com educação com todo mundo e tal. Não é porque a gente é simples e não tem dinheiro que a gente vai ficar encolhido também, né? Né, não. Não, a gente sabe entrar e sabe sair, sabe se comunicar, né? Isso. Tudo com educação e tudo aí. E quem vier oferecer coisa cara pra gente, a gente fala que no momento não tá querendo. Exatamente, é que nosso roteiro é outro. E tá tudo certo, tudo na educação. É verdade. Não precisa ficar escondido só porque é caro, não, né? Não, pelo contrário, gente. Aqui assim é tudo muito emocionante, viu? Tem coisa assim que a gente fala no vídeo, né? É, para vocês ouvirem como é que a gente está se sentindo e tudo, mas é muita emoção assim que fica registrado na memória, né? Então que não dá para registrar tudo num vídeo, né? Mas fica registrado na memória e isso é muito bom. A gente fica lembrando, né? Aquilo vai, né? Vai passando em outros lugares que a gente já foi, então muita coisa vem na memória, né? E agora esse aqui então acho que vai tomar o lugar dos outros. Porque é muito lindo aqui, gente. Muito lindo mesmo. Vamos ver a noite, A pessoal. noite, é. A noite é que é o top dos top por aqui. Muito legal. Muito bacana. O clima tá bom, Clima bom. tá meio friozinho, que aqui é região de serra, é frio, É né? frio, é. É frio, mas não tá assim, Aquele tempo frio? fechado, né? Não. Ainda bem que não tá chovendo, né? É. Né? Não tem aquela neblina, aquela garoa, né? Se bem que o turista no meio do ano vem para aqui para ver isso mesmo, né? Pra ver neve. Para ver neve, frio. Gente, Eu não, ó, deixa quieto, deixa sem neve. eu não sou desse clima, não. Eu sou de ver essa cidade bonita assim, do jeito que tá. Muito legal. Muito bom mesmo. Muito legal. E já demos uma volta boa em Gramado. Agora vamos organizar o nosso roteiro aqui no GPS para a gente dar uma chegadinha em Canela, Canela. isso. Mas Canela a gente vai mostrar no próximo No vídeo, se Deus próximo vídeo, quiser. se Esse Deus aqui, quiser. Gramado, nós vamos separar, né? Gramado um vídeo, Canela outro Outro vídeo, e vídeo. vamos ver como é que vai ficar É, isso aí. porque lá em Canela as atrações parece que são muito boas também, né? Então a gente vai conhecer amanhã, se Deus E quiser. vamos juntos! Vamos juntos, gente. Bora! Olha aí, Muri. Ô, Muri, olha o tanto de luzinha que você vê aqui em Gramado, ó. A gente veio aqui só para você ver luzinha, que é bonito demais. Vai de olho no estacionamento, que é difícil aqui. Ah, a rua coberta é aqui, é. Vamos parar perto de Canela, depois nós voltamos a pé.
olho, você. Pode ir, bem, pode, nem que fiz, seja lá pra frente, mas volta. Volta. Aqui não cabe, não cabe. Ali na frente, à direita, tem, parece que essa vaga aí. Não, não pode, não pode. É, quando der a primeira à direita, tu entra aí, Zé, pra ver se... Ali, ó, ali tem os carros estão entrando, embora... É, à direita, à direita. É. Fica aí, fica aí. Gente, eu tô nas luzinhas. Nas luzinhas de Gramado. Olha que coisa linda, gente. Você está na Rua Coberta de Gramado. Rua Coberta de Gramado. Gente do céu. É, isso aí, é bárbaro, né? É bárbaro. É, muito legal, né? Olha os luzes aqui. Gente, mas é bonito. Tá bonito, Mari. Tá, tá feliz. É lindo demais. É lindo, é lindo.